Começou pra valer. Hoje é o dia que começou o Brasil Ride, dia do prólogo. Vamos mostrar tudo nesse vídeo, mas antes estou aqui no Café dos Guaranis, então mostrar como é. Eu não sou Guarani não, um dia eu serei, mas eu vim aqui para poder mostrar para vocês. Acompanhe esse vídeo aí. Os Guaranis são todos aqueles que completam o Brasil Ride por 3 vezes. Então é oferecido no dia do prólogo pela manhã, um café da manhã para todos eles. E aí o que acontece nesse café da manhã, eu vou mostrar aqui agora. Um cafezinho Guarani. E aqui então é o café da manhã dos Guaranis. Lucas Kaufman é mais que um Guarani, é mais do que um que fez 10 vezes, é o único que concluiu 10 vezes, né, Lucas? E aí, qual a sensação disso? Mais um e a expectativa para este ano? O Brasil Ride virou minha segunda casa, literalmente. Faz parte do meu histórico, né? Desde 2010. Aí me acolheu, hoje é o país que eu considero bem fundo no meu coração. É sempre um prazer, um enorme prazer poder voltar no Brasil Ride, porque para mim é mais que só competir 7 dias, é viver toda essa energia boa, é encontrar pessoas de todo canto do mundo, principalmente de todo canto do Brasil, que é um país maravilhoso. Eu estou simplesmente feliz e vou entregar o que eu sei fazer. Agora o Kaufman, né? Já um único de 10 vezes, agora eu vou mostrar um único que formou uma dupla pura brasileira e já venceu um Brasil Ride, pode vencer de novo uma pura brasileira, porque o Kaufman agora é brasileiro. Qual a expectativa? Expectativa grande. Tive a oportunidade de fechar essa parceria com o Kaufman novamente, a gente competiu junto em 2018 e tivemos sucesso na edição e agora novamente estamos juntos. Lucas super experiente nessa prova, né? Dispensa comentários, 10 edições. E eu venho para minha 8ª, então já fiz 7 Brasil Rides. Então a gente está confiante em usar essa experiência ao nosso lado. E vai ser uma semana intensa e super divertida, com certeza. Eu vim buscar bikes com o Paulinho, nosso mecânico. De Montes Claros, dando suporte para a turma nossa aí, mais um pessoal. Vamos descer já soltando as pernas. Daqui a pouco almoçar para largar. Vai começar a pancadaria. Começou, né? Hoje é de verdade. We'll be right back.
saindo de casa, faltam 40 minutos para a nossa largada, tem que chegar lá em 15 minutos antes, tem 25 minutos para chegar lá, deixar algumas coisas ali no mecânico. Estamos indo, primeiro Brasil Ride, vou levar vocês para o prólogo. Aqui a turma toda junto da Brasil Ride. Tem mais uns que já largaram, tem mais um punhado aí. Como eu disse, são 13 de Montes Claros, né? 11 do nosso grupo aqui. E a largada então é de 1 em 1 minuto, como eu já falei. Os prós, os cruciais saem lá 1,5 a cada um time e nós vamos sair 2 em 2 times. Samuel é o cara que aceita em cima da hora, né? Quem acompanha lá no Instagram sabe que faltou um parceiro, rapidinho já aceitou. Faltando é menos de 2 semanas, 10 dias. E o Francisco desde já estava nessa parceria aí. E já aqui alinhado para poder largar. Olha quem vai conosco aqui, ó. Largada 2 em 2 equipes, beleza, galera? Valeu. E aí vocês vão acompanhar, nós vamos levar vocês conosco. Escadaria, curtem aí a escadaria de Arraial. Começando a me divertir. Da hora. Ah, atenção pré-largada já passou. Agora é divertir e curtir o rolê. Entendi. We'll be right back.
pra estreia foi muito bom, foi excelente. Foi tranquilo, finalizar um bem sem correr perigo. E agora é descansar, preparar pra amanhã. Cara, hoje a prova foi excelente, fizemos um tempo bacana. Eu diria que essa etapa foi relaxante, porque eu tava tenso, viu? Acho que agora deu uma aliviada. O que vem mesmo é a ida para as montanhas, mas só de ter já soltado, ido lá e perceber que aqui o negócio é curtir o rolê, controlando para poder aguentar até o final. Agora é só seguir agora. E não deixe de acompanhar que tudo está registrado aqui.